Programa Zona Esportiva, apoio cultural, Ótica Santos, visivelmente a melhor. Ubra, seja o protagonista da sua própria história. Rio Branco Imóveis. Olá, estamos começando mais o programa Zona Esportiva, programa que vai ao ar de segunda a sexta, meio-dia, na TV Santa Maria, canal 19 da NET. Você assiste simultâneo no YouTube. Final da tarde, nós postamos nas redes sociais e você a qualquer momento pode assistir no Facebook ou no Instagram, dar uma olhadinha no convidado do dia ou mesmo programas anteriores que ficam ali alojados, dar uma relembrada nos assuntos. Nossos apoiadores culturais são Ótica Santos, visivelmente a melhor. Lentes com filtro azul a partir de R$ 140,00. Ainda parcelamos tudo em até 10 vezes sem juros em todos os cartões. Ubra, descontos de até 80% para investir na tão sonhada graduação. Saiba mais em ubra.br. Nosso papo de hoje com a Evelyn Springer. Falei correto? Springer. Não vai me dar um lado na língua, tá bom. E a gente vai bater um papo com ela. Ela é aluna da Universidade Federal de Santa Maria, é atleta, esteve agora no Brasileiro. Eu quero saber um pouco, nós e vocês, né, que estão nos acompanhando aí, sobre a trajetória da Evelyn. Tudo bem, Evelyn? Satisfação recebê-la. Eu que agradeço de estar sendo convidada para palestrar um pouquinho sobre as vivências que a gente teve lá no Jux. Bom, já deu para ver que tu não é de Santa Maria. Não. Da onde que eu sou de Candelária. Candelária. Uhum. Eu vim pra cá em 2016, depois que eu me formei no ensino médio, e comecei a ingressar na UFN Fisioterapia. Daí agora. Primeiro na UFN. Isso. Daí agora faz 2 anos que eu entrei na pandemia na UFSM, como Educação Física Bacharelado. Tá fazendo então as duas ao mesmo tempo. Isso. Consegui um espaço para fazer as duas. Bom, tu sempre gostou de esporte, Evelyn? Desde nova, da quinta, sexta série, eu estava envolvida com os esportes, fazendo vôlei, handebol, de tudo um pouco. Daí chegou no ensino médio, abriu uma escolinha lá de basquete e daí eu comecei a jogar. Daí ali a gente jogou estadual, que abriu portas para mim ser convocada para a seleção gaúcha. E desde então o basquete está no meu sangue. Aí, né? O basquete virou assim o principal. Uhum. Mas na infância, qual que tu praticava mais assim? Basquete e vôlei. Sempre foi basquete e vôlei. Uhum. Basquete e vôlei. O que te atrai no basquete? Ah, eu acho que esse dinamismo que é com a bola, assim, é um jogo rápido, é um jogo que tem o contato físico, eu gosto disso. Mas de rápido raciocínio e pouco espaço, né, para rapidez. É o que mais me encanta hoje, né? Perfeito. E no basquete, assim, a gente teve uma época áurea, né, do basquete aqui no Rio Grande do Sul. Tu chegasse, tá próximo, estava ali perto de Santa Cruz, que Santa Cruz era o polo, né? Aí o basquete deu uma paradinha, mas me parece que está havendo uma retomada agora no basquete, né, Evelyn? Eu acho que a pandemia influenciou bastante para dar uma diminuída, porque muita gente acabou ficando mais em casa por causa das restrições. Mas eu vejo que agora o basquete, como todos os outros esportes, está voltando com tudo, sabe? Eu acho que isso é fundamental e ser inserido desde lá do ensino fundamental, que é ali que tu vai ver onde tu se sai melhor. Onde gera o atleta, né? É. A geração é ali, né? Sim. E o basquete exige muitos fundamentos, assim, que devem ser trabalhados desde dessa geração nova, ou tu pode aprender o basquete depois de uma certa idade? Tu pode aprender em qualquer idade, mas se tu já tá desde nova ali, tu já vai ter mais habilidade no arremesso, nos fundamentos, sabe? No básico, como é todo esporte, não tem mistério. Explica para nós aí, para quem está nos acompanhando e não conhece, acompanha só às vezes imagem de televisão, ou assiste um joguinho ali. O basquete em si, quais as posições dos jogadores de basquete, como é que funciona o basquete? O conjunto do basquete? Ele é formado por 5 jogadores, um armador, 2 alas e 2 pivôs. Tá, o armador é o último homem que faz a jogada, o último atleta.
Daí o ala fica na lateral e os pivôs ficam lá embaixo no garrafão. E daí vai acontecendo várias jogadas, vários lances e até conseguir fazer Não obrigatoriamente os pivôs são os maiores pontuadores, né? Mas são é para ser os maiores em Deveriam altura. Deveriam ser. Em altura. É. Para haver melhor aproveitamento. Isso. Porque fica lá embaixo, daí pega algum rebote ou passa para o pivô, que é para ser mais alto, tá mais perto da cesta. Perfeito. Bom, com essa nova estrutura que está sendo dada ao basquete do Rio Grande do Sul, tu acredita que Santa Cruz ainda continue sendo polo ou já tem alguns outros locais que esteja sentindo assim que está havendo um desenvolvimento maior? Eu acho que Santa Cruz é ainda um grande polo de basquete, mas também vejo que Porto Alegre tá, e São Leopoldo tem bastante atletas boas e treinadores. Estão investindo. Só que, infelizmente, os olhos para todo mundo não chega nas cidades pequenas, e que é, às vezes, onde tem atletas boas. Ali que pode garimpar, né? Uhum. É mais aí focada em Santa Cruz, São Leopoldo, Porto Alegre, Osório é um time, uma cidade que tem um time muito bom. Evelyn, você é fisioterapeuta, está fazendo fisioterapia, né? Isso. Com basquete. Como fisioterapeuta, tu acha quais são as principais qualidades do basquete para uma boa saúde física da pessoa? Eu acho que esporte é tudo na nossa vida. Ele não tem uma contraindicação concreta, absoluta, que vai te impedir de fazer alguma... vai te limitar, vai te dificultar na tua vida. Acho que o basquete, ele proporciona um condicionamento aeróbico muito bom, só que também tu tem que fazer umas sessões de físio, porque a chance de tu lesionar, por exemplo, um entorse de tornozelo é muito alta. Então, acho que a físio anda muito junto com todos os esportes, e é isso que eu me encanto, que me faz estar fazendo essa graduação. Sim, tu tem uma outra visão quando tu tá praticando, tem a visão do teu próprio corpo. Tu sente a reação do teu próprio corpo. Com certeza, né? Daí qualquer entorse, quando alguém cai ou se machuca, eu já penso no que vai ser feito também, sabe? Eu sempre tento associar a minha graduação com o esporte que eu tanto gosto. Sim, isso já faz parte da tua vida, que isso já é natural, né? Uhum. Você falou aí que a torção é um dos principais fatores. Eu ia te perguntar qual é a lesão que tu mais vê no basquete, então é o entorse. Entorse de tornozelo. E lesão muscular, não. Até tem, mas é que pelo fato das jogadas de tu... Do choque, né? É, acaba onde tem mais lesão. E tem que saltar muito, né? Impulso, nossa. Pois é, e aí pode dar esse tipo de dificuldade. E aí tu alia as duas coisas. Tu pode futuramente, inclusive, com a experiência de uma, associar a outra, né? E foi muito incrível participar do JUBS, porque eu via que tinha fisioterapeutas lá ajudando os atletas. E eu penso que futuramente pode ser eu que tô lá com eles. Então, eu fico muito grata pela UFSM, pelo Luiz, que nos auxiliou, que não foi fácil essas verbas, que a gente teve que correr muito de atrás. E eu fico até sem palavras. Pois é, o Evelyn, o fisioterapeuta, porque hoje cada vez mais, né, equipes de ponta, seja qual for o esporte, fazem uma comissão técnica cada vez mais completa, né? Sim. Hoje um fisioterapeuta não está fora de nenhuma comissão técnica de equipe de ponta, né? E o fisioterapeuta, ele pode ser um bom conselheiro do atleta para ele ter um bom rendimento? A gente acaba fazendo também um papel, muitas vezes, é psicólogo também, né? Porque como tu está envolvido tanto na parte de preparar o atleta, quanto também no pós-campeonato, de recuperar ele, tanto tu sabe de tudo, sabe da vida dele, tu tá por dentro de tudo que tá acontecendo. Então, acho que é um papel excelente na vida de quem usufrui da fisioterapia. Né? Falando em recuperação, dentro da fisioterapia, atletas de nível, que tipo de trabalho é realizado numa recuperação pós uma competição, pós uma prova, para preparar para outra?
O que que é mais usado? É, depende o que que aconteceu com o atleta, depende do tempo que tu vai ter para recuperar aquele atleta. Se ele é um atleta de alto rendimento, ele às vezes vai ter 2, 3, 1 semana e já vai ter outro campeonato. Então, vai depender muito do atleta, da capacidade, do desejo dele, do objetivo. A gente que acompanha aí futebol, por exemplo, o futebol, né, mais profissional, mais de ponta, é, logo após o jogo, o pessoal usa a banheira com gelo. Alguns. Sim. Que tipo de recuperação traz isso aí? Isso é para fazer uma vasodilatação dos vasos para evitar que dê aquele edema. Vamos supor, eu torci um tornozelo, ele começou a inchar. Tu bota no gelo, vai haver uma vasodilatação dos vasos e daí, consequentemente, vai haver uma drenagem daquele líquido para não acumular. Para evitar. E quando tu entra com o corpo inteiro na banheira com gelo, como é que chama? É para crioterapia. Crioterapia. Para haver uma analgesia momentânea, né? Ah, para após o jogo, após a dor, do cansaço, coisa assim. E recupera mais rápido? Ah, que recupera. E também tem bastante contraindicações, controvérsias sobre, mas é uma ferramenta muito, muito usada pois agora. Pois é, e tu é favorável ou tu é contra? Ah, eu sou favorável. Tanto é que eu tive uma aula ontem mesmo sobre isso. E daí a gente estava debatendo sobre. Qual é os benefícios que traz para o organismo a recuperação mais rápida? Isso. Por isso que é usado, então, por esses atletas de nível. Alto rendimento. De alto rendimento. Isso. Tanto é que futebol lá na NBA, geralmente pós-jogos, eles pegam e entram... Sim, eu já vi isso, por isso que eu digo, já vi em vestiário de equipes, não assim, né, menores, mas equipes já de grande nível de competição, sim, o pessoal fazer esse tipo de recuperação, né. Por isso que eu te perguntei, até para o pessoal que está nos acompanhando aí saber. Estou tentando te explorar, né, em todas as coisas. Me diz uma coisa, Evelyn. Bom, vocês estiveram agora numa competição, né, brasileira de areia, né? Disputaste basquete de areia. Qual é a diferença do que tu sentiu? Tu já jogava basquete de areia? Na real, foi na praia, mas o basquete foi na quadra. Ah, foi na quadra, não foi na areia. Só que foi 3 contra 3, então não era a quadra toda. Sim. E nisso a gente se prejudicou um pouco, porque eu já tinha jogado, mas as regras, o regulamento muda totalmente. É um jogo por 10 minutos, muito rápido, o momento que faz a cesta, não tem aquela coisa de iniciar lá atrás. Não, já pega, passa a bola e começa um jogo. Então tem que estar sempre ligado, porque tu não pode comemorar o ponto que a outra equipe já vai estar... Já comemora em cima. Aham. Uhum. Perfeito. Vocês chegaram a se preparar para esse tipo de competição ou teve que ser um vapt-vupt? Assim, eu fui pega de surpresa. O Keller, o meu colega, me convidou para jogar e eu não sabia quem ia ser as minhas companheiras de time. Daí a gente fez 2 ou 3 treinos juntas antes, é pouco para um campeonato desse patamar, né? E a gente chegou lá e foi sorteada as chaves. E a gente teve o azar, ou a sorte de jogar com umas atletas muito de nível brasileiro, nacional, que é a Uninassal, que foram as campeãs, e São Paulo, que foram as vice. Com São Paulo, a gente conseguiu desenvolver bem a bola, conseguiu fazer um bom jogo, conseguiu fazer cesta, mas quando a gente pegou a Uninassal, foi bem complicado. Mas também é satisfatório tu conseguir ver, estar em contato com as atletas desse... rendimentos. E tu sempre vê técnicas diferentes, coisa assim. Jogadas. Né? Claro. E tudo que a gente, na vida, né, se a gente souber, sempre vai tirar uma lição, né? Com certeza. Tanto é que agora a gente está fazendo um projeto ali na UFSM de basquete feminino. E o basquete feminino é muitas vezes visto como, não jogam tão bem, né? Sempre tem aquele olhar um pouco controverso. Mas eu acho muito legal que as gurias estão com vontade de competir depois que viram tudo que o Jubs proporcionou para nós, sabe? Então a gente está com 15, 20 atletas. Opa. E o projeto ainda não foi escrito, aceito de maneira geral, mas eu acho que vai ter muita coisa boa que vem por aí e isso nos motiva muito.
Então, esse trabalho vocês vão desenvolver, mas a princípio só dentro da universidade, vocês vão captar também fora da universidade? Não, tem a ideia de pegar pessoas de fora de várias categorias, tipo sub-15, até mesmo sub-60, pegar um público grande, mas para a competição a gente tem que ter vínculo com a UFSM, a gente tem que estar matriculado. Então, indiretamente tem que estar... É, mas por, assim, ó, por lazer, um sábado, se quiser juntar uma equipe de... Não, e depois, de repente, pode até chegar um ponto que você tem que abrir o leque, né? Porque, de repente, você começa a ter uma procura, sim, né? E eu tenho a impressão que isso aí é uma demanda reprimida. O pessoal não tem onde buscar, né? Tem um, sim, ou dois lugares e deve ter muita menina querendo. Principalmente, não só de Santa Maria, mas como tu que viesse de fora... que já estava acostumada, porque aqui em Santa Maria a gente sente uma dificuldade de locais, né, para tipo, eu sei lá na tua cidade tinha, mas a gente vai em alguns municípios, tu vê nas praças, sim, tabelas para te ficar praticando, para te tende utilizar. Aqui eu sei que Santa Maria está meio complicado, não tem tanto espaço, mas tem gente de outros municípios que já estavam acostumados, vão chegar aqui, vão estranhar, de repente descobre que vocês estão fazendo o trabalho lá e vão procurar. E aí, nessa demanda, quem sabe você tem que abrir o leque, né? É, a gente está procurando divulgar bastante, porque acaba que muita gente não sabe, não vê, então as redes sociais é um meio que nos favorece, né? Claro, claro, claro. E a universidade está pronta para apoiar o projeto de vocês? No momento, a gente tem uma quadra de basquete ali na UFSM. Daí a gente divide ela com o time masculino. Sim. Mas a faculdade em si, ela pegou e nos incentivou bastante a competir, principalmente os professores, sempre nos disponibilizando a fazer treinos e tudo mais. Sim. Então eu acho que a gente está no caminho certo. Está indo para o caminho certo. Sim. Bom, dentro desse desenvolvimento que vocês vão fazer do trabalho de basquete, claro que vocês vão treinar também para próximas competições. Vai haver alguma competição estadual, alguma coisa agora? Agora próxima? A gente já vai competir sábado em Campo Bom, uma vaga para ir para o brasileiro. É os Jogos Universitários Gaúcho. E a gente tem, nós, o UFSM, o Unicinos e o UFPEL. Então a gente tem que ganhar delas para conseguir uma vaga e ir em setembro para Brasília para disputar o JUBS. E a gente está uns dois meses e meio treinando 3 vezes na semana, 2 horas todo treino. E além de estar treinando, a gente pega e faz o reforço na academia, mas aí é cada uma por si, né? Me diz uma coisa, é só feminino ou é misto? Os treinos? Não, a equipe que vocês vão disputar é a competição feminina. Só a feminina, feminina. Mas os guris também vão ir. Sim, também, claro, vão de todas as equipes, né? Isso. Vai ser quando agora mesmo, em setembro? Agora, sábado, é a vaga para ir para o JUBS, que vai ser daí em setembro. Em setembro, onde é que vai ser o JUBS, de Brasília? Brasília. É, uhum. Novamente em Brasília. Isso. Bom, esses Jogos Brasileiros que vocês foram aí, o que que deu para te sentir lá de que tu conseguiu fazer em termos de relacionamento, de conhecimento, o que foi para vocês, foi positivo, foi negativo? Ai, o que tu sentiu? É uma experiência para a vida que eu jamais vou esquecer, desde a gente pegar, fazer andar de avião, chegar lá, ver o nível que era o campeonato. Chegar lá e ver pessoas diferentes, culturas diferentes. Uma estrutura diferente. A gente pega e fala com pessoas até hoje, sabe? A gente fez amizades assim que quer, a gente quer levar para o resto da vida. E é muito satisfatório poder ter representado a UFSM, o Rio Grande do Sul, num campeonato desse nível. Então, eu tenho que salientar o trabalho do Luiz, que ele que foi atrás de todas as verbas. Não foi fácil, porque envolve muita burocracia e, felizmente, né, deu tudo certo. Claro que a gente não conseguiu uma colocação tão boa devido a esse chaveamento que a gente teve o azar, mas a lição que fica para a vida é enorme. Eu fico sem palavras mesmo, porque
Eu nunca pensei que eu ia vivenciar isso pelo esporte. E é um intercâmbio, né, que vocês fazem também a nível do basquete, não só no relacionamento social, mas também no basquete. Sim. Deu para te ver alguma coisa diferente sendo praticado em outros estados? Sobre o basquete? Isso. Ah, a equipe de lá, todos, assim, ó, claro, tinha umas que não estavam bem preparadas, mas eu conversava com algumas e elas falaram, ah, isso me chamou muita atenção, que elas estavam estranhando o calor, porque era em Canoa da Quebrada, porque elas treinavam num ambiente com ar-condicionado. Então, tu vê a diferença de estrutura de uma equipe para outra. Que é dado de uma para outra. Uhum. Bom, vocês agora... Tu me falasse que você tem provas também de atletismo, tu também pratica atletismo? Isso, a gente vai agora o próximo final de semana, dia 17 e 18, para Porto Alegre. Lá vai ocorrer as provas individuais e coletivas de atletismo. Eu vou participar pela UFSM em 100, 400 metros e salto em distância em altura. Então quer dizer que tu consegue aliar o basquete ao atletismo? E a faculdade, né? A faculdade. Gente é estudante, atleta e tudo um pouquinho. E com essa pista nova que está para ser inaugurada ali, vai ser para vocês... Ah, é um sonho, né? Aquela pista, porque é um padrão internacional. A gente não vê a hora de pisar nela, de treinar nela. Tu sempre também praticou o atletismo ou tu vieste a praticar aqui na universidade? Não, o atletismo também. Sempre pratiquei, ainda mais por causa da minha altura, então favorece um pouco mais. E os professores sempre... Ah, vamos te treinar puxava, para as Olimpíadas Escolares, né? Então... Qual é a possibilidade, tu vendo a equipe de vocês, de passar nessa classificatória de estadual para ir para o brasileiro, tu ver condições, conhecendo as outras equipes? Assim, ó, como eu já joguei estadual, eu sei de outras atletas que estão matriculadas em outras faculdades, eu sei do nível delas. Não vai ser uma missão fácil, mas eu acredito que todo esse empenho que a gente está tendo de treinar... de conciliar nossa vida, nossa faculdade com os treinos, elas vão nos dar retorno muito bom. Eu espero conseguir essa vaga, a gente está muito confiante. Ontem mesmo a gente estava ensaiando jogadas e tudo, e a gente espera, né, sempre o melhor. Acredita que vai dar? Sim. Você tem alguma pessoa que treina vocês? Ou vocês... A gente tem um treinador que é da UFSM também. E é o Uriel, ele tem um grupo com nós, então ele vai nos avisando, enfim, ele é excelente profissional e sem ele a gente não estaria nem metade do que está acontecendo hoje. Dentro dessa experiência que vocês tiveram nesse brasileiro, tu acredita que no próximo vocês já vão melhor preparados? Com certeza, porque a gente já não imaginava o nível da competição. Chegando lá, Tu se depara com um vasto de emoções e tu vê que é um nível alto. Então, acho que a gente tem que começar a treinar desde o momento que a gente voltou dos Jubos. E é isso que está acontecendo. E se você chegar nesse brasileiro, aí claro que não é o mesmo, não é a mesma competição, mas daí já é uma equipe normal, né? Sim. Mas já chego também mais experiente. Com certeza, né? Porque daí envolve São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília. E são times que já têm uma preparação. Que já pegam atletas, eles buscam atleta para a faculdade para ser atleta e daí estudante. Então, eu falei também com as pessoas, eles treinam 8 horas por dia. É muito tempo. Muito tempo, né? Evelyn, tu quer mandar um abraço para as tuas colegas aí da tua equipe, se tu te lembrar de todas elas? Não vou citar nomes, mas eu acho que, em especial, a gente tem que agradecer ao Luiz, que ele que moveu proporcionou tudo mais. Tudo isso aí, né? Que ele também faz parte do Niemes, coordenador do núcleo. E esse núcleo ele pega e nos ajuda em vários fatores, não só nós, mas como a comunidade. E eu acho que a UFSM está no caminho de nos ajudar a incentivar o esporte que está há muito tempo desvalorizado e que não participa das competições. Então... Bom, agora eu queria que tu, como fisioterapeuta e como desportista, mandasse uma mensagem para o pessoal que está nos acompanhando e principalmente pais, né, que precisam de alguma orientação, de repente até para os filhos saberem como conduzir em termos de esporte. Fala para eles o que, que tu acha que eles fariam de bem levando seu filho a praticar um esporte.
Eu acho que o esporte, ele demanda muita energia do teu corpo, muito cansaço vai ocasionar. Então, eu acho que a fisioterapia não é só quando tu se lesiona. A fisioterapia vai muito além. A fisioterapia, ela tem que ser iniciada junto com os treinamentos. É concomitantemente. Então, tu fazer um trabalho, treinamento com fisioterapia vai te trazer resultados muito benéficos, tanto individual quanto para a equipe. Então, tu fazer fisioterapia com, vamos supor, o basquete, tu vai ter um rendimento muito melhor e evitar lesões por estar um músculo, vamos supor, fraco, um músculo que não está bem móvel, sabe? É porque o pessoal às vezes tem aquela ideia vou procurar fisioterapia só logo que eu tiver lesionado. Não, não necessariamente isso acontece. Então, como você está Não. colocando, até para o rendimento do dia a dia é importante Com ter um certeza. acompanhamento fisioterápico. Porque a fisioterapia também vai muito além, né, da parte de reabilitação, da parte esportiva. A fisio envolve parte estética, respiratória, traumato. Então, a fisio é um mundo enorme também Quando te dentro. formar, tu pretende colocar um consultório Ainda ou não, mas eu uma gosto da academia? Como é parte que se chama? Academia esportiva. ou consultório Da fisioterapia? fisio é consultório. Consultório. Isso aí. Mas por enquanto eu não tenho essa meta. Eu gosto de detalhe junto com as equipes, sabe? Eu não De gosto repente, tu vai muito trabalhar com isso. esporte mesmo, Isso aí. diretamente ligado ao esporte. Falta muito tempo de te formar? Falta um ano e meio. Um ano e meio. Mas tá quase agora. É, quase chegando. E o FSM também está acompanhando mais ou Eu menos. tô na metade ali, então vou aproveitar o máximo, não vou atropelar as cadeiras, porque a gente Claro. tem que aproveitar o máximo a faculdade e as cadeiras, disciplinas e tudo mais. Evelyn, alguma coisa que gostaria de complementar, Evelyn? Eu acho que o esporte é tudo na nossa vida, então ele tem que ser incentivado desde os ensino do ensino fundamental. E a tua família lá, Candelária, vai te assistir? Quer mandar um Ah, abraço para eles lá? mandar um beijo para eles que estão sempre me apoiando. Legal. Obrigado pela tua vinda. Eu que Parabéns, né, agradeço. pelo trabalho desenvolvido. Sucesso. Conta sempre com a gente para divulgar. Muito obrigada. Nós estamos indo embora, deixando um abraço a todos. Amanhã estamos de volta com o nosso Zona Esportiva. Programa Zona Esportiva. Apoio Cultural. Ótica Santos. Visivelmente a melhor. Ubra, seja o protagonista da sua própria história. Rio Branco Imóveis.